Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Will. e sejam todos bem-vindos a mais um episódio dessa série de Sky Factor. Estamos aqui hoje para começar o nosso projetinho da famosa Mob Trap Caçadora de Mobs. E mano, aproveitando esse vídeo para dar aquele aviso bem rápido de algumas dúvidas de vocês que estão perguntando, Wilson, por que está demorando sair vídeo? Não é que está demorando sair vídeo, galera. tá saindo mais ou menos uns 3 vídeos por semana nesse canal secundário. E o motivo principal é que eu estou mexendo com obra, reforma e aí das 8 da manhã até 7 horas da noite eu fico Fico meio dedicado a essa reforma, essas obras. Então tem basicamente só tenho, cara, 5 horas pra gravar e editar o vídeo em um dia pra manter dois canais. Então, tá um pouco complicado. Então me perdoem aí por não conseguir manter a frequência tanto quanto vocês gostariam. Mas é porque realmente, cara, não tá fácil. Não, não tá fácil, velho. O ideal era eu parar por agora, mas como eu sou um cara trabalhador brasileiro, não vou parar. E galera, esquema é o seguinte: nos nossos episódios anteriores, nós bolamos essa pequena mibitrap aqui, que no por sinal é uma porcaria. Sendo sincero com vocês, quer iniciar? jogar Sky Factory. Essa mob Trap, ela é legal. E explode não. Ela é legal. Explode ela Era é legalzinha porque ela consegue render alguns itens. Mas a longo prazo, vai não é interessante pra gente. Por causa disso aqui, ó. Nós corremos um grande risco de morrer. E a parte ruim é que a gente tem que ficar aqui também coletando os itens manualmente. Não é legal. Então hoje nós vamos trabalhar mob trap bacanuda aqui pra nossa série. Então eu já vou pegar bastante. Olha só o que eu vou pegar aqui, ó. Deixa jogar esse aqui fora. Eu vou pegar bastante cobblestone pra gente começar a criar a nossa mob trap da série do Sky Factory. Só que eu não quero usar o próprio pedregulho. Eu quero usar, no caso, brick, esses tijolinhos que estão ligados, né? Então eu vou colocar um pouco de cambozona aqui pra poder mandar aquele cozimento tradicional que são ligados. E uma coisa que vocês também estão comentando bastante é sobre minha forma de alimentação. Que com certeza isso aqui é ruim demais pra comer. Não, não, sure. É porque, galera, mano, vocês meteram o pai em mim Porque eu tava comendo essas comidinhas que não recupera muito E a questão, galera, é, é uma, apenas uma questão de Como é que eu posso dizer? De, de, de amnésia mental, por assim dizer às vezes eu esqueço, mano, que eu tenho formas de melhora de alimentação Como, por exemplo, aqui, ó Eu tenho esse bacon, vai. O bacon já rende muito mais, tá ligado? Eu tenho donuts, donuts Como eu também tenho, manos, aqui, ó Se eu não me engano, maçã, véi Maçã também rende pra caramba E eu não sei que eu tô comendo aquela lezeira de comida velha, tá ligado? Mas, manos, finalmente isso aqui vai mudar A gente vai agora comer comida de qualidade Comida da natural, da natureza E também, manos, outra coisa que vocês comentaram Que eu fiquei embasbacado É que eu posso, manos, utilizar dois cavalos Aqui nesse nosso moedor auto para acelerar ainda mais, cara O cozimento dos itens, tá ligado? Não o cozimento, na verdade, a moeção dos itens Olha só, dessas apricornizinhas aqui, ó Que, por sinal, é muito demorado Mas eu também vi alguns comentários Onde se eu pegar, por exemplo, essas acorn aqui E juntar todas elas dentro de uma crafting table Por exemplo, eu consigo gerar, cara O bloco de redstone E eu levei nada mais nada menos do que 15 episódios para aprender, véio, a fazer isso aqui é mano, é, mano, eu não sabia, galera Eu sei que muitos de vocês Provavelmente já assistiram Sky Factory de outros canais. Mas, mano, eu tô jogando do zero, tá ligado? Assim, eu jogo o Sky Factory 3, mas o 3 pro 4 mudou muita coisa. Então, me relevem, galera. eu deu umas nubadas de vez em quando. É que eu tô aprendendo, mano. Eu tô aprendendo, eu tô aprendendo. Então, mano, fazendo isso aqui vai ser muito mais fácil conseguir ter as coisas, velho. Não precisava nem daquele cavalo lazarito, mano. Era só fazer isso. Como eu diria, galera, o Xerutim, a vida é dura às vezes. Tá, galera. Então, basicamente, eu com alguns materiais em mãos aqui, ó. Tamo com bastante pedra. Já cozida, nem precisamos de bastante por hora. Já dá para gente começar o nosso projetinho da mob trap. Eu acho que eu vou usar pedra normal e tijolo de pedra para criar algo. Aliás, não, mito, mito, sou mentiroso. Vou usar tudo de tijolo de pedra. Que eu acho que vai ficar mais bonito intercalando com madeira, hein? O que, que vocês acham? E vou galera, além das pedras, vamos também utilizar alguns sisteminhas dos mods que nós temos aqui para poder empurrar os mobs pro ponto de ele conseguir pegar os itens de forma automática. E uma das formas mais legais e interessantes de fazer isso, pessoal, é fazer, por exemplo. Exemplo, mano, essa paradinha aqui, ó, que se chama ventilador, ou mais especificamente mob fan, onde nós utilizamos aqui bloco de redstone, laje de pedra e o famoso e a famosa barrinha de ferro, mano. Mano, GG, GG mais. Então, se eu não me engano, de acordo com as dicas de vocês, se eu pegar, por exemplo, cadê o negócio de ferro aqui, ó? Se eu pegar, mano, esse tanto de e de ferro que eu tenho aqui, vier aqui na nossa crafting tables e colocar todas elas na nossa crafting tables nós iremos ter o bloco de ferro. Não. Nossa, vocês mentiram pra mim. falar, falaram, falar falaram. falaram. E não falaram nada. É só redstone, né, galera. Que dá pra fazer usando aquela técnica ninja dos maia, dos inca, dos aztecas, tá ligado? E, bom, galera, além disso aqui, vamos precisar também de um pouco de barra de ferro, né? ganhamos? Aliás, pega tudo que tem aqui logo pra gente cozinhar mais. Quantos que a gente consegue fazer de Momem Fã? Conseguimos fazer 10. E 10 porque né, a gente tá sem ferro, né? Hum, tá. Então, como a gente tá sem ferro, vou ter que trabalhar em mais ferro, velho. E isso aqui não tem pra onde correr, vamos ter que fazer mesmo. Vou pegar aqui, então, três linhas. Vou pegar um pouco de Ember. Aí galera, com os nossos Embers na mão, vou colocar todos eles para cozinhar dentro da nossa nova fornalha de Tix. Só que manos, é o seguinte, velho. Além desses ventiladorzinhos, precisamos fazer alguns upgrades para ele. Isso porque, velho, se eu pegar, por exemplo, esse ventilador, colocar aqui no chão, deixa eu um aqui. Aí galera, vou ligar aqui, por exemplo, nosso ventilador. Se eu ligar ele, a gente vai conseguir ser empurrado por ele. Porém, se vocês derem uma pequena olhadinha, cara, esse range, essa distância de empuxo que ele dá, ou de empurro, é uma distância fixa de mais ou menos um, dois, três, quatro, cinco, seis blocos. E essa mob vai ter muito mais do que seis blocos. Então, para poder aumentar, no caso, a distância da empurração do ventilador, vamos ter que fazer, cara, esse mob fan upgrade aqui, ó. Que para fazer utiliza pena, ferro, redstone. E também temos a opção de fazer o um mob fan upgrade de altura, o que para nós não vai ser o ideal. Mas uma coisa bacana também é o upgrade de largo. Gula, que também utiliza barra de ferro e pena. No geral, vamos precisar de muita pena, galera. Pena ao extremo, tá ligado? E bom, o mais legal é que nós podemos trocar uma semente por pena na loja. E como nós temos muitas sementes para distribuir, nós iremos fazer isso além de também pegar a pena das galinhas. Vamos meter a pica das galinhas. Tudo. Ó, peguei aqui, galera, um pouco de semente. Vou colocar aqui na nossa lojinha dos, dos bichinhos automático. Dá para comprar quantas, aí? Dá para comprar. Dá para comprar bastante pena. Só que eu ainda acho que não é o suficiente. Então, para complementar, velho. Véio... <laughs> Caraca, tem mob pra caramba aqui, hein? Deixa eu ajudar a reproduzir aqui. Antes de eu eliminar os mobs e acabar ficando sem depois, né? Brau, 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 brau. Eliminei as galinhas da fazenda Terra. Mano. Aí, galera, fiz alguns upgrades. Mas ainda não chegou nem aos pés do que eu vou precisar. Então, eu vou farmar bastante semente. Pra gente conseguir trocar por mais pena e criar mais upgrades pra nós. Bora lá. Aí, galerinha, galerosa. Já tô com os materiais em mãos. Nosso próximo passo agora é finalmente continuar. Na verdade, fazer realizar a construção da nossa MIB trap. Inclusive, eu vou fazer ela pra essa região daqui. A coisa que eu já quero fazer já, manos, é iluminar. Essa região para evitar de spawnar mob aqui, né? Até porque, mano, eu não quero ter mob. Eu não quero tirar a eficiência da minha mob trap spawnando mobs em outra região da plataforma. Então eu vou fazer, no caso, o ponto de coleta dos itens nesta região. Então eu vou supor que, por exemplo, aqui seja o centro central, né? Então os mobs vão cair exatamente, cara, aqui nesse buraco do centro central, ó. Eu ia fazer, na verdade, um buraco de 3x3, mas mudei de ideia no meio do caminho, velho. Acho que eu vou fazer. Aliás, não, produção, peraí. Fazendo aqui um cálculo hipotético da hipotenusa do cateto, velho. Talvez fazer uma mob trap 4 quadrada seja interessante por um lado, né? Para não pensar que a gente vai ter uma economia de espaço e vai render muito mais eficiência qualidade e utilidade. Então eu vou fazer realmente um braço 3 x três e pronto. E aqui futuramente eu vou encher aqui de graminha só para preencher espaço, caraca, bichinho não morre não. para cultivar os animais aí, também, e também, coisas do tipo. Mas ó, o seguinte, eu então começar a levantar aqui no nosso tubo por onde os mobs vão cair para conseguir pegar os itens e o XP, tá ligado? E lá, lembrando mais uma vez, cara, deixa o like, bora bater muito like nesse vídeo para me motivar a fazer mais episódios dessa série. Não se inscreve no canal para acompanhar essa maravilha, beleza? Então, galera, é isso aí. Vamos levantar o tubão gigante. Bora lá. Fala meu povo, minha pova Finalizei aqui então de fazer o nosso tubo pra onde os mobs vão cair. Eu não me preocupei tanto com a altura, né, na verdade, da questão de ter um dano, de ele cair e ficar com o meu coração de vida. Porque também nós vamos usar algumas coisinhas aqui dos mods para deixar o mob com menos vida e dropar o XP. Então só levantei aqui uma altura bacana pra gente conseguir fazer os mobs spawnarem sem interferência nossa daqui de baixo. Mas agora, a partir disso, aqui já começar a fazer essa plataforma pro lado, né? E como nesse caso, esse mob fã, ele consegue empurrar o mob para seis blocos. Vamos levar mais ou menos oito blocos para cada lado que a gente faz o upgradezinho de lecos tá ligado? como vocês estão ligados, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, então, em teoria, teremos oito blocos para esses ambos os lados aqui. E para poder facilitar ainda mais na questão de recursos aqui, eu não vou fazer aquela farm quadrada. Eu vou fazer ela em formato de X ou de cruz, porque daí eu vou precisar depois colocar mais ventilador na esquina, entendeu? Exemplificando rapidamente, eu tenho um miolo aqui, eu faço um ventilador aqui, aqui, aqui e aqui. Eu não preciso fazer todo o sistema para empurrar o daqui para cá, entendeu? Vai ficar muito mais fácil fazer dessa forma, galera. Aí, galera, como vocês podem ver aqui, já finalizei aqui o nosso lugar onde os móveis vão spawnar. Basicamente, é um salão gigante que quando a gente fechar vai ficar escuro e os móveis vão conseguir nascer aqui dentro e ser automaticamente empurrados aqui pro turno da morte. Mas agora, galera, vamos colocar aqui, então, os nossos ventiladores para fazer isso aqui funcionar. No caso, eu vou colocar dois ventiladores porque vai funcionar da seguinte forma. Eu vou colocar aqui, no caso, um upgrade de lado e dois upgrades de front, galera. Dois upgrades de front. Aqui, ó, um de lado e dois upgrades de front. Então... Ativando aqui, ó. A gente vai ter, cara, automaticamente o sistema já pegando para todos os dois lados, ó. Olha que coisa legal, galera. Vamos agora fazer a mesma coisa pro outro lado, vamos lá. Upgrade do de força. Aí, meu e, galera, de colocar aqui, então, já todos os upgrades Inclusive, já coloquei slab Slab Já coloquei slab e tocha na parte de cima da plataforma Pra evitar de spawnar mob Eita, pera que tamanho de cacto é aquele, véi Tá doido, aqui não tem nem de cacto, não Que loucura Enfim, basicamente, nerfei o spawn de mob Que poderia spawnar em cima da farm, velho E se a gente der aquela afastadinha básica De acordo com os meus cálculos Começou a funcionar, vai <laughs> Começa a funcionar a mini galera. Quem te viu? O que, que é isso, velho? Ué, ué, uau, ué. Caraca, mano, o bicho jogou um bafo de, de gravidade, velho. Aqui, ó, que loucura, galera. É um creeper voador esse aqui, ó, é holandês voador. Hein? Tá, deixa eu aproveitar aqui já, manos, e arrancar esse pedaço de cacto aqui que eu não vou usar isso aqui tudo, muita coisa. E, mano, pra aproveitar já os nossos itens, eu quero fazer uma outra parada que é pra sugar, no caso, os itens da Mob Trap e enviar todos eles para dentro de um baú. E para fazer isso, mano, nós podemos utilizar um item que se chama Roper, Roper Gravity Hopper, eu acho, se não me engano. Eu lembro que ele se chamava Hopper Void Hopper, alguma coisa do tipo, que era uma bolinha preta que você colocava e ela sugava todos os itens. É, pelo que eu tô vendo aqui, cara, esse item ele não existe nesse Sky. Eu acho que ele não existe. Se ele existe, pessoal, deixem nos comentários, porque eu procurei aqui e eu não consegui encontrar, tá ligado? A existência desse material em específico. Mas por vida, das dúvidas, galera, vou usar o famoso e tradicional hopper do Minecraft para conseguir fazer esse esquema, essa parada, tá ligado? Ah, galera, lembra de outra coisa muito legal que a gente pode fazer aqui também para facilitar na coleta de itens, que é fazer, galera, esses spikes aqui, ó, porque aí basicamente já mata o mob automaticamente para gente. E aí logo em sequência os eles vão estocar os itens automaticamente pra gente, tá ligado? Então tá, fiz aqui 10, fiz mais do que precisava, na verdade. Não precisava de 10, precisava só de um pouco. E como ali no caso é 3x3, vou precisar de pelo menos 9 Spike, galera. Vou pegar aqui um pouco de graveteira pra nós. 32, é muita coisa. Tá, então nesse caso, como é 9x9 e um Spike usa três espadas, vixi, Maria, coisa pra caraca. Como que será que eu uso, velho? Eu, eu uso Spike do cíclico ou Spike do Mob Grind? Ah, tá, sim, ele também dropa um XP de Mob. Esse aqui, cara, do, do cíclico, eu nunca testei na minha vida de Minecraft. Então, eu tenho um certo receio de gastar fazer e não dar certo, tá ligado? Ah, não, ó, o que mata aqui, ó, o Kills Give Experiences. Ah, uh, esse aqui. Ih, parece que esse aqui gasta mais, é não. Vou fazer esse aqui mesmo. É coisa pra caraca, galera, é muita coisa. Coisa, véi Bora fazer aqui o máximo de spike que a gente conseguir esse projeto de hoje, beleza? Já não, já acabou, já <laughs> Eita, galerinha, vai O negócio é sinistro, véi Dá pra nada, mano Aí, galera, tô aqui com todos os materiais em mãos E, mano, olha isso aqui, velho. <laughs> Caralho, olha não mano. Eu me mano. Não aguentar. Tá, Insanamente, insano. Hardcore, hot é to fina, hot é to flies, galera. Ué, ué, ué. Mano, meu medo. Ai, tá pega, velho. Achei que era só creeper. Nossa, lascou. Ai, fecha a porta. Eu achei que era só creeper de gravidade aqui nesse negócio, velho. Fecha achei... aqui, produção. Não, pode não. Pode não, acabou. Maldito, sem vergonha. Cara, explodiu foi tudo aqui, produção. Bora, galera, aproveitar aqui rapidão, ó. Quebra aqui rapidão, aproveitar que para. Eita, peguei. Tá quebrando até o chão aqui, galera. Meu Deus do céu, meu Deus do céu tá dando tudo aqui. Tá, só pra facilitar aqui, pessoal. Vou colocar aqui então a basezinha aqui de bloco. Só pra te fazer as conexões aqui do funil. Tá lá, galera. Coloquei aqui então já. Opa, faltou aqui, ó. Um funilzinho. Aê. Bom, com todos os funis já colocados, o próximo passo é colocar os espinhos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. GG demais. E bom, galera, o aqui é o seguinte, ó. Vou colocar um baú duplo aqui, outro baú duplo aqui neste canto, outros dois aqui nesses outros cantos. Fiz errado, produção. E para cá, galera, também. E como nessa versão a gente não consegue colocar baús um do lado do outro, eu vou ter que fazer, no caso, um baú de tripile hook pra botar isso aqui pra funcionar. Aí, galera, acabei. Colocar aqui então o nosso último baú. Vamos dar aquela afastadinha pra gente ver, mano. A mob trap funcionando, velho. Eu não quero nem ver, velho. A quantidade de item que isso aqui vai gerar, velho. Mano, basicamente é o que a gente vai precisar pra série toda, tá ligado? Olha lá, o bicho morrendo, XP dropando, item estocando, galera. Muito, muito bom, rapaziada. Olha lá, galera. Olha a quantidade, velho, de mob que tá caindo, mano. Muito roubado, velho. Bora lá ver, galera. Vamos ver. Vamos ver a quantidade de item que tá sendo estocada no nosso baú. Olha isso, mano. Olha isso. E por de quebra o XP já vem pra nós, ó. A gente pode agora fazer, na verdade, um estoque, mano, pra estocar todos os nossos itens automaticamente. Olha o que tem de item que vem aqui, vixe, Maria. O ideal aqui agora pra gente, mano é fazer um estoque de experiência pra guardar todos os níveis. E nesse caso, como a gente tá aqui perto, a farm não funciona porque a gente tá numa distância que os mobs não spawnam. Gente tem... Olha lá, galera. Deu aquela afastada de leve. E aí a nossa mob trap já volta a funcionar. Que isso, meu garoto? E aí galera, isso que é o seguinte? Mano, fizemos o nosso projeto de hoje. Que é a nossa mob trap. E agora, só que manos, só que manos, o nosso próximo passo é começar a desenvolver mais ainda essa ilha. Só que isso aqui é o próximo episódio. Por aqui, deixa o like, se inscreva é no canal. Valeu, até mais e fui.